Fala aí, pessoal, tudo bem? Olha, hoje dia 25 e eu estou postando esse vídeo justamente hoje para desejar a todos vocês que acompanham o canal Corrida Rústica pela Estrada um feliz Natal e antecipadamente um feliz ano novo. Espero que 2024 seja um ano melhor. Sempre falamos isso, né, de ano a ano, mas é que seja melhor, abençoado por Deus. Ok? Abraço a todos vocês. Não esqueçam de se inscrever no canal. Você que está chegando agora, que a gente fala de motorhome, combi home, corrida de rua e por aí vai. Fiquem todos com Deus e ó, até a próxima! É hora do beijinho.